A gente vai trazer para você agora a reportagem. Eu e o cinegrafista Dionei Santos. Nós rodamos várias ruas aqui de Curitiba, principalmente o bairro Boa Vista. A partir de agora, você acompanha aqui na tela da RIC TV Record o drama. O desespero de pessoas que já tinham perdido tudo na primeira chuva e que agora, aquilo que ganharam, também foi perdido porque a água invadiu as casas. Põe no ar. Olha, a gente não precisou andar muito ao sair da RIC TV Record para encontrar os primeiros problemas por causa da chuva. A gente vê muito motorista ali, ó, já recusando de fazer a rotatória no final da João Gava, já no início da São Salvador. O problema é bastante grave. Se a gente pegar o poste como referência, a água já chega a mais ou menos uns 30 a 40 centímetros aqui nesse poste. Alguns motoristas, os maiores e caminhonetes, até estão enfrentando. Mas o detalhe é que muita gente está fazendo isso aqui, ó, cortando por esse posto de combustíveis que tem aqui na região para conseguir chegar lá. Do outro lado, muitos motoristas recusando. Vamos tentar falar com alguns deles. Oi, minha amiga, não dá para enfrentar ali e passar? Não, melhor não, né? Muito alta a água, né? Vamos ficar alagado. No Parque Tingui, outro ponto de alagamento. O rio que passa por ali subiu e formou uma correnteza. Já no bairro Boa Vista, este córrego causou problemas em muitas casas. Há famílias que perderam quase tudo. Dona Rosimeira, aqui ficam bem as marcas, ó. A chuva de 10 a 15 dias atrás e a chuva de hoje. Ó, estrago, perdi minha casa. Hoje a enxurrada foi maior na tua foi casa. Foi maior, foi maior. Hoje eu perdi tudo. No centro de Curitiba, muitas ruas ficaram submersas. Numa delas, uma mulher foi arrastada pela água. O mesmo aconteceu com um cadeirante no Santa Cândida. Os dois foram resgatados e passam bem. A repórter Rafaela Moron gravou pelo celular o que aconteceu em várias das principais ruas da cidade. Guarapuava, nesse momento, essa é a situação dos motoristas da ponte de Guarapuava. Virou um rio, as pessoas estão ilhadas, a cidade está em situação de caos aqui no centro. Olha aqui. Passa com muito cuidado as motos que estão estacionadas por aqui, em razão das chuvas. As lojas estão alagadas, as pessoas estão ilhadas na beira da calçada, tentando atravessar. Muita gente aproveitando para registrar com telefone celular também. O caos no centro de Curitiba, as principais ruas da cidade estão desse jeito, tomadas por água. Olha aqui, ó, vai invadindo o estacionamento aqui no centro da cidade. Nós temos que circular com muito cuidado. Carros também foram cobertos pela enchente. Uma praça foi alagada perto da área central. Nós vamos até o Bom Retiro, nesse ponto comercial, porque aqui a imagem realmente impressiona. De um muro, de uma parte de um muro que acabou vindo abaixo, a gente consegue ver ali até uma parte da fiação exposta, porque a água entrou no terreno lá em cima e essa construção aqui não resistiu. Nós estávamos aqui, já estava um barulho forte da chuva e depois começa a ouvir trincados, fraturas e todo mundo viu, os vizinhos lá de cima viram o muro devagarinho cedendo e vindo. Mais uma vez, muita gente sentiu o drama e o prejuízo causados pela chuva. Agora já é a segunda vez que entra água aqui em um mês. Em um mês é a segunda já vez? Já é a segunda vez. Isso acontecia com frequência ou ultimamente tem acontecido mais? Não. Não, nunca aconteceu. A água sempre chegou ali no nível, ali no limite, ou um pouco mais para baixo. Mas...